Olá, bebês! Vídeo novo aqui no canal. Vou fazer agora o momento nostalgia. Vou reagir junto com vocês aqui à campanha do Bahia de 1994. O Bahia, se não me engano, ficou em sexto ou sétimo lugar na Série A. E eu vou passar o vídeo aqui e vou reagir junto com vocês aqui à campanha do Bahia de 94. Se vocês gostarem, compartilhe, fala, comenta, para a gente fazer mais vídeos reagindo ao momento nostalgia. Quero lançar toda sexta-feira esse momento nostalgia aqui no canal. Vamos lá? Bahia, com problemas de caixa, não teve dinheiro para buscar grandes contratações para o brasileiro. A imagem também tá meio ruimzinha, mas vai melhorar. Né? Que nos 28 jogos que dirigiu o time, só perdeu 3, deposita suas esperanças em duas pratas da casa. Os atacantes Marcelo Ramos e Wesley destacaram na conquista do estadual. Em Salvador, na Bahia, o destaque foi a violência. Você viu, Pedro Renato no Vasco é atropelado por Missinho, tá vendo de novo? Missinho, zagueiro histórico do Bahia em 94. O Mendonça mostra o segundo amarelo e o vermelho para o zagueiro do Bahia. Um torcedor invade o campo. Ah, essa época era top, velho. Torcida invadia campo, era de foder. No final do jogo, outro ataque contra Pedro Renato. Epa! O meio-campo Souza também é expulso. Wilson Mendonça deixa 0-0, o campo protegido. Dois expulsos do Bahia. Remo e Bahia. Elinho cruza na área para Alencar, que marca de cabeça. Remo 1-0. Remo, rapaz. Nunca mais viu o Remo, né? Wesley cobra a falta. Ronald mais esperto que a defesa. Mete Ronald, a cabeça, zagueiro. Remo 1, Bahia. Hoje, na Fonte Nova, o Guarani de Campinas surpreende o Bahia no segundo tempo. Jorge Luiz manda a bomba na trave. Júlio César aproveita o rebote. 1-0, Guarani. Bahia e Guarani. O Guarani tinha time massa, sabe? O Guarani usa bem os contra-ataques. Nesse aí, o cruzamento acaba na cabeça de Amoroso. E o Amoroso jogou muito. Vitória de 2-0 sobre o Bahia. Olha, três jogos do Bahia na Série A de 94, dois empates e uma derrota. Bahia na Vila Belmiro. Vamos ver Bahia e Santos agora. De Neto para Macedo. O zagueiro Missinho falha feio. Macedo, então, abre o placar. Santos 1-0. Guga, o Bahia perdeu outro. Mazinho para Paulinho Kobayashi, que manda um petardo. Santos 2-0. O lateral Silva ganha a bola no repique, dá sorte no lance, acaba driblando o goleiro para fazer Santos líder do grupo C. 3, aí o Bahia começou 0. Quatro jogos na Série A. Hoje em Salvador, 94. Bahia e Cruzeiro. Uma cobrança rápida de falta ilude a defesa mineira e Raldinei faz 1-0 Bahia. Velho Raldinei. A da defesa do Cruzeiro, Ademir e Luizinho marcam bobeira. Paulo Emílio aproveita. Paulo Emílio jogava muito também. Avança e aumenta. Bahia 2, Cruzeiro 0. No segundo tempo, Mário Tinico cruza rasteiro e Giancarlo aparece. Mário Tinico, esse cara fez um gol do Juventude. Primeira vitória do Bahia 2. Primeira vitória do Bahia na sexta rodada da Série A. Nesta começou mal o Bahia. De volta de Neto, Santos 1-0. O Neto jogando pelo Santos aí, o Neto, craque Neto aí, ó, jogando pelo Santos, ó. Batia falta pra caramba. Marcelo também cobrou falta. Marcelo Bahia, Ramos. A bola resvalou na barreira, matou. E enganou o goleiro. Tudo igual, 1-1. Agora a virada dos baianos do Nessa época que batia falta era o Wesley e Marcelo Ramos batia também. Pela direita e Raldinei definiu o final. Bahia 2, Santos 1. Grande Raldinei! De novo, segunda vitória do Bahia na Série A. O técnico santista Serginho Chulapa foi suspenso 180 dias por agressão no sábado passado a um diretor do Guarani. Mas tranquilo. Agora o grupo C no Mineirão, Cruzeiro e Bahia. Ronald aproveita a falha da defesa no escanteio e bota o Bahia na frente. 1-0. O Cruzeiro reage. Nonato tabela com Sorato e toca no meio para Herbert chutar. Sorato. O gol do Bahia depois na Série C. Agora Nonato lança Sorato. Ele toca para Mário Tinico fazer o gol da primeira vitória do Cruzeiro. Mário Tinico. Vai perder pro Cruzeiro lá. 2-1. Campanha razoável para muito do Bahia por enquanto. Em Campinas, pelo grupo C, Raldinei do Bahia dá um drible sensacional no zagueiro do Guarani e faz um golaço. 1-0. O Guarani só empata no segundo tempo. Luizão cruza. Eu lembro desse jogo. César marca de cabeça e define. Guarani 1, Bahia 1. Passou na Globo nessa época. Brasileiro. O Bahia ganhou do Remo em Salvador e se garantiu como quarto colocado no grupo C. Marcelo fez o gol da vitória. Esse aí, Bahia, Vasco, Santos, Guarani já estão certos na próxima fase. O Bahia classificou em quarto no grupo dele, velho. Ainda grupo C, Vasco e Bahia em São Januário. Primeiro tempo, Vitor bate o córner. O baixinho Hernandes usa a cabeça. Essa bola entrou, Vasco 1-0.
Falta para o Bahia. Wesley bate, a zaga vacila. Ronald confere. 1-1. Esse Ronald fazia gol, zagueiro. O Vitor chuta. Adivaldo faz contra. Adivaldo NBA. O Bahia insiste. Negrini cruza na direita e Marcelo sobe sozinho. Ele Marcelo Ramos, matador. 2-2. Gol de Roberto, não foi contra. Lembra também desse jogo. Final, Bahia 3, Vasco 2. Todo mundo classificado. O Roberto também jogava muito no Bahia. Né? A rodada desse fim de semana definiu os três grupos para a próxima fase do Brasileiro. E aí o Bahia classificou. Vamos ver o grupo do Bahia agora. É de Botafogo e Palmeiras. Também estão no grupo Flamengo, Santos, São Paulo, grupo Paraná, forte do Bahia. Esporte e Bahia. Botafogo é o segundo colocado no grupo F, com 2 pontos. E o Bahia classificou. Um deles, o Botafogo, trouxe da primeira fase. O outro conseguiu ao empatar com o Bahia em 1-1. Gol do artilheiro do campeonato, Túlio. Aí o Bahia empatou fora com o Botafogo. E esse time do Botafogo foi o time que no ano seguinte, em 95, foi campeão brasileiro. O Túlio, o Donizete. Começou a montar em 94. Jogo contra o Botafogo, 1-1. Peru do goleiro aí, na bola de Lima, 1-1. Já foram feitos Wagner aceitou. 16 gols de falta no campeonato. Na Fonte Nova, hoje o Paraná sai na frente no Bahia. Denilson cruza a defesa baiana. O Paraná nessa época era um time chato, era organizado. Valeu, 1-0. Era um time que ganhava campeonatos, era chato nessa época aí. Depois caiu, mas nessa época era chato. Ele toca para Negrini, que deixa para Zé Roberto colocar no canto. Final, Bahia 1, Paraná. Empatou com o Bahia na Fonte Nova, 1-1. Agora o grupo F, o Palmeiras sai na frente. Eu não lembro, o Palmeiras tinha uma seleção. Roberto Carlos. O gol de Roberto Carlos, que golaço. Roberto Carlos jogava demais, né? Fez história do Real Madrid, lembrou para todos os tempos. Bombardeio baiano na defesa palmeirense. Paulo a imagem, tá, pena que a imagem tá ruim, velho. Empata o jogo, não tem jeito. Foi 1-1 na Fonte Nova esse jogo. Final, Bahia 1, Palmeiras 1. Palmeiras que foi o campeão brasileiro, né? 93, 94, chute massa, Edmundo, Avaí, Roberto Carlos e Valdo. A bola passa pela barreira e vai pro fundo do gol. 1-0 Sport. Dedé arrisca o chute na falha do goleirão. Sport amplia, 2-0 Sport. Porque nessa época aí a vitória valia 2 pontos, não era 3 pontos. Raul Dinei marca para o Bahia, dando números finais da partida. Sport 2, Bahia 1. No Morumbi, o São Paulo sai na frente do Bahia. Ronald derruba Miller na área, pênalti. Júnior Baiano vai lá, bate e faz 1-0 São Paulo. O Bahia começou mal, perdendo muitos jogos, né? Na segunda fase. Bate no Bahia. Zé Roberto chuta, a bola desvia em Gilmar e engana o goleiro Zé. Te acompanha tudo. Final, São Paulo 1, Bahia também 1. Mais uma vez, o gol para você. Pelo grupo principal em Salvador, Bahia e Santos. Giovani ajeita de cabeça e Guga faz Santos 1-0. Se eu não me engano, o Bahia começou a reação nesse jogo. Olha o cruzamento da direita, zaga do Santos. Vai ganhando o Santos. Edinho rebate, Wesley vai lá, empata o jogo. Bahia 1, Santos 1. Eu tava na Fonte Nova esse jogo. Mais uma vez, Wesley de falta, coloca os baianos na frente, 2-1. O zagueiro Nilmar falha e Paulinho Kobayashi deixa tudo igual no placar. Santos 2, Bahia 2. Paulo Emílio cruza na área. Wesley faz o terceiro dele no jogo, definindo o placar. Vitória do Bahia. Bahia 3, Santos 2. Zé Roberto puxa o contra-ataque, vai levando, engana o zagueiro, chuta rasteiro no canto, tá aí. Mais uma vez para você conferir. Zé Roberto, e aí o Bahia ganha do Flamengo no Maracanã. A imagem tá ruim, mas é isso aí. Bahia e Fluminense na aí Bahia começa a ganhar. O zagueiro Márcio Costa desvia a bola com a mão. É pena. Bahia ganhou do o goleiro do Flamengo fora. Defende, mas a bola ganhou do Santos. Zé Roberto completar. Bahia 1-0. Segundo tempo. A defesa do Bahia se atrapalha e Luiz Antônio empata. Final, Bahia 1, Fluminense 1. Guarani, esse time do Bahia para perder é difícil. Perder esse jogo aí para o Guarani, para a gente também tinha um time massa. Foi semifinal, se não me engano. O ataque do Guarani nessa época era amoroso. Djalminha e Luizão. O Guarani era forte pra caramba. Fábio Augusto bate o córner, o Beck desvia. Luizão de novo completa. Luizão jogava demais. Final, Guarani, líder. Era reserva de Ronaldo de 2002, né? Na Copa do Mundo. Ponto morto. O Corinthians continua sem vencer no retorno. Jogando no Pacaembu, o Bahia saiu na frente. O Wilson Mano vacilou, Marcelo abriu o placar. 1-0 Bahia. O goleiro Ronaldo derrubou Wesley na área. Pênalti. Marcelo cobrou. Bahia 2. O Corinthians descontou, Daniel cruzou, Henrique diminuiu.
No segundo tempo, o Corinthians empatou. Marques desviou de cabeça e definiu o placar. Corinthians 2, Bahia 2. Em Salvador, o Bahia sufoca o Grêmio desde o começo. O Rivelino recebe de Paulo Emílio e coloca no canto. O Rivelino jogou no Bahia. Era do interior, não me engano. Era de Poções, cara. No segundo tempo, Nilmar cruza da direita. Marcelo desvia de cabeça. Final, Bahia 2, Grêmio 0. O Bahia pegou o Paysandu de jeito na Fonte Nova. O artilheiro Marcelo fez o primeiro do time da casa. 1 a 0 Bahia. No último minuto do primeiro tempo, Wesley ampliou a vantagem. 2 a 0 Wesley Bahia. E Marcelo Ramos jogaram muito esse campeonato 94. E para fechar o placar, os dois foram vendidos, um gol de Marcelo. Né? Terminou o campeonato. Bahia 3, Paysandu 0. O Wesley foi para o São Paulo e Marcelo foi para o Cruzeiro. Recebeu a Portuguesa em Salvador aos 24 minutos. E esse foi o jogo que o Bahia classificou. O placar para os baianos. O Bahia precisava ganhar para classificar, o Bahia ganhou da Portuguesa. Aos 37 foi a vez de Marcelo aumentar. Eu estava na Fonte Nova também nesse jogo aí. No segundo tempo, Simão diminuiu para a Lusa. Placar final, Bahia 2, Portuguesa 1. Falando apenas do empate que poderia garantir uma vaga pelo índice técnico. Mesmo assim, os baianos começaram atacando. Marcelo recebe e chuta cruzado, com muito perigo. Agora o Bahia ataca pela direita, acompanha só. O Demilson cruza, Wesley quase marca. Na sobra, o mesmo Wesley tenta de calcanhar. Falta para o Vasco, Jean cobra, Júnior tenta de cabeça, o goleiro Jean está atento. Paulo Emílio lança Wesley, que quase marca, olha só, Caetano salva com o pé. Falta para o Bahia, Marcelo consegue perder na cara do gol daqueles que até você faria. Já estamos no segundo tempo, Wesley recebe, chuta para a defesa de Caetano. O Bahia continua pressionando, mais uma vez com Wesley, que agora chuta por cima. Escanteio para o Bahia. Wesley, sempre ele cobra, quase faz um gol olímpico. Agora Lima, risca de fora da área. Caetano faz uma bonita defesa. Olha o Ian aí, ele dribla um zagueiro, mas o chute sai fraco, sem problema para o goleiro. Leandro recebe, chuta prensado e na sobra Jean perde a melhor oportunidade do Vasco. Inexplicavelmente, o técnico Lazzaroni fez duas substituições, faltando 2 minutos, véio, para o final do jogo. Hernandes entrou. Faltando 2 minutos, ele troca 2 jogadores, velho. Chegou a entrar em campo. É coisa de Lazzaroni mesmo. Por aí o Bahia classificou e pegou o Palmeiras. Palmeiras, do primeiro turno do grupo F. Palmeiras era o líder, o Bahia classificou em último. Aí vai só, e aí caixa, foi dois jogos inesquecíveis. Roberto Carlos, velho. Olha que trivela, velho. Eu tava na Putinal, velho. A bola fez uma curva, irmão, que não tem explicação. Só o Roberto Carlos mesmo pra dar um negócio desse. Ó. A bola faz assim, ó. Jogava muito o Roberto Carlos. O Palmeiras tinha seleção, velho. Foi ele! Laço! Roberto Carlos! O craque da camisa no Palmeiras! Nação de Silvio Luiz! Pode descer, beleza. Tá legal, saiu o Maldian! Olho no lance! Olha aí, mas tá ruim, que pena! Olho no lance! E aí? Olha o Palmeiras do Roberto Vermelho do lado esquerdo, ele vai entrar lá dentro, o Guimarães também. Olho no lance, ele é o pá! Na trave! Olho no lance, Veloso! Tá vem o Palmeiras. Rivaldo, Roberto. O Chinova tava lotada nesse dia. Do computador. Lá vem o Palmeiras, olho no lance! Pode bater, Bahia empatou nesse lance aí, o chute de fora da área. Evitando o chute do time do Bahia, Veloso! Foi ele! Aí o Bahia se avançou pro ataque e tomou um gol muito estranho, velho. O Bahia queria virar esse jogo aí, velho. Lá no do meio campo, ó. Jean foi adiantado, o cara tá por cima, ó. Maurílio. Pode ser agora, olho no lance. O Bahia tomou uns gols malucos, esse gol que o Bahia tomou aí era muito louco, não precisava disso. Tomar um gol de contra-ataque quase no meio-campo, velho. Cobertura, velho. O time avançou todo, até o goleiro saiu do ataque. Foi. Tinha outro jogo ainda em São Paulo. Golaço, mas abriu, pô. O craque da camisa
camisa número 15. Confira comigo no replay. Eram jogados 42 minutos. Aí o jogo da volta em São Paulo não tinha como. Roberto Carlos agarra muito para ele. Quis armar para a canhotinha, forte demais para fora. E jogada, hein? E coragem para o Pontinho, apontou para fora do gol. 10 minutos, 0 a 0. E aí vem ela, olha o gol. Para fora. O nosso coordenador de externas é o Dog, o internacionalíssimo Dog. E rapaz, olha o gol, passou a bola para fora. E vai ir o Zinho. O time do Palmeiras, Zinho, tetracampeão mundial, Evaí, Edmundo, Rivaldo, Roberto Carlos, Antônio Carlos, Veloso. O time do Palmeiras era uma brincadeira. Foi na época da Parmalat, chegou lá no Palmeiras, chegou em 93. O Palmeiras foi bicampeão brasileiro, 93, 94. O time era fantástico. Amaral. Tirou a marcação do César Sampaio. Antônio Carlos. A canhotinha dele partiu uma bomba. Chibum! Pegou, Jean! Palmeiras trabalhando com o Maurílio 0-0. E vai ir. Zinho, cadê a canhota? Zinho, caprichou! O goleirão foi buscar. Aí o Zinho cobrando. Olha o toque de bola! Sampaio! Ainda tinha César Sampaio também. Jogou Copa do Mundo em 98, jogava muito César Sampaio. O Palmeiras era. O time do Palmeiras era uma seleção. Certinho, sem dúvida. Certinho no cantinho do Jean. Vai! Vai que a festa é sua, Ivair! Finalmente, Ivair! De cabeça já não tinha mais nada à frente. Trabalho do Rivaldo, você vê, tirou o Beck, bateu o Jean, defendeu espetacularmente, defendeu a bola rebatida, aí ele estava caído, e Ivair, a marca do Arthur. A falta foi por trás, o Wesley já tem cartão amarelo e por esse motivo ele tomou o primeiro cartão, conversa com o árbitro, Carlos Elias Pimentel, não dá o cartão para o jogador do Bahia, revoltando o Valdir Joaquim Moraes, o técnico do Palmeiras, no banco de reservas. O Verdão já tem Amaral em campo 16, no ainda tinha Edilson, capetinha também. Olha aí, ó. Da reserva esse time. Wesley pegou de primeira no gol. Gol! Rivelino! Sem nome de craque, sem nome de artilheiro. Rivelino que fez o gol do Bahia. 4 minutos de jogo na fase complementar. Então é isso aí, minha turma. Isso aí foi reagir na campanha do Bahia de 1994. O Bahia ficou em oitavo lugar, na verdade. Se gostou, compartilha com geral. Clica no joinha aí, se inscreve no canal para ter mais vídeos de reações aí das campanhas aí históricas do Bahia. Tamo junto, é nóis.